Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu tô com o João. Coisa boa, e a Júlia. A gente tá indo lá no mercado fazer compra do mês. A Jaque não quis ir, quis ficar em casa. Ela falou que tá com dor nas pernas, porque ontem a gente saiu, andou bastante com elas, né? Lá no centro de Curitiba. E aí ela falou: ai, mãe, eu não quero ir. A hora que vocês chegarem, vocês me chamam que eu ajudo. Aí a gente tá indo lá no Máximo Fato, né? A gente sempre faz compra lá. E eu vou tentar mostrar tudo lá pra vocês. E quando chegar em casa eu mostro também o valor da compra, tudo certinho que a gente fez. Ó, pessoal, já peguei algumas coisas lá. Agora eu vou pegar torrada aqui. Deu uma baixada, ó. Tá 12,88. Buriti tá 14,85. Pega esse aqui, então. Esse feijão ainda tem. Feijão, se você não cuidar, fica cheio. Oi, gente. A gente já saiu lá do Mufato. A gente veio aqui no Condor agora comprar leite. O João falou que viu ontem que tava mais em conta aqui. Daí a gente veio aqui olhar o preço. E depois a gente vai pra casa daí. Oi, gente, já chegamos lá do mercado. Ó, vou mostrar pra vocês as coisas que eu comprei. Então, eita, caiu. A gente comprou três desse daqui de shampoo. O João gosta desse daqui, ó. Daí ele compra desse pra ele. Comprei um desse daqui, um sabonete íntimo. Comprei três caixinhas de pasta pra Júlia. Comprei sabonete. Esse aqui, ó. A gente compra desses. Comprei também desodorante. Comprei três desodorantes. Que mais eu comprei? Comprei absorvente. Comprei acetona, que eu tava precisando. Comprei esse esmalte aqui que eu queria pintar minha unha. Comprei mais um fio dental. Esse o Luke não vai comer, porque eu vou esconder. E comprei uma fita crepe que é pra pôr nas portas, porque eu vou pintar, né? Aí tem que... Comprei um cotonete, uma caixinha de cotonete. Aí comprei esses paninhos aqui que a gente usa bastante pra limpar as coisas, né? Comprei três desse daqui, ó, de papel toalha. Comprei Kiboa. Comprei Limpol. Comprei sabão em pó. Comprei esse aqui pra passar no vaso. Comprei um lisoforme. Comprei esse daqui que é pra pôr no vaso também. É o refil, né? Comprei sabão em pedra pra lavar louça. E comprei um amaciante. Comprei também, pessoal, esponja, que tava precisando. E dois bombril. Dois Assolano, na verdade. E aí comprei um pacote de sal grosso, que o João usa para temperar as carnes. E um pacote de tapioca pra gente comer de tarde, no café. As meninas, a Jaque gosta, né? As meninas, a Júlia não sei, mas a Jaque eu sei que gosta. Comprei Clube Social, seis pacotes. Três, quatro, cinco, seis pacotes. Comprei esse daqui pra Júlia, que é cereal. E comprei esse sucrilhos aqui, de sucrilhos, ó. Aí comprei seis pacotes da bolacha Salt, da Jaque. O João pegou seis desse daqui, ó, que elas comem de tarde também. Peguei suco de pacote, peguei bolachas, peguei uma Bono pra mim, que eu gosto. Aí a Júlia pegou, o Júlio e o João pegaram dessa daqui de morango pra experimentar, que é de sabor sorvete de morango. Seis, acho que pegou. Peguei três pacotinhos dessa mini Oreo pra mim, pra Jaque e pra Júlia. João pegou dessa aqui também, ó, seis pacotes. E pegou seis pacotes dessa aqui de sucrilhos pra gente experimentar. Peguei uma bolacha passatempo pra Jaque, que ela gosta. Peguei seis pacotinhos de torrada. Peguei um café, por sinal tava louco de caro. Peguei dois óleos.
uma maionese, um suco de laranja da Del Valle, uma garrafinha de barbecue, duas garrafinhas de suco Del Valle de uva. Pegamos 6 Cup Nerds. O João pegou 3 de galinha caipira e 3 de cheddar. A cara de aquele. Tá calor mesmo. Peguei duas bandejas de ovos de 20, com 20, porque não tinha com 30. Peguei temperos. Peguei tempero baiano, cominho, pimenta calabresa, louro, açafrão, alho, cebola e salsa, desses daqui assim, ó. Orégano. E acho que só. Tempero foi só. Daí a gente passou. Esse aqui é do Condor. Daí peguei um pacote de papel higiênico. E peguei miojo também. Peguei um pacote de arroz, que tá aqui na sacola ainda. Peguei um pacote de arroz. E peguei a ração do Luke. Ó, peguei essa daqui pro Luke, porque não tinha outra que ele come. Daí eu peguei dessa, acho que ele vai comer também igual. E lá, pessoal, no Mufato, eu gastei. Nós gastamos. Lá no Mufato a gente gastou R$ 707, a gente teve R$ 13 de desconto e ficou R$ 694,37 a conta. Passamos nos dois cartões, no meu e no do João. Aí no Condor eu comprei. Ah, eu comprei essa garrafinha de água também pra Júlia lá no Mufato. Comprei uma caixa de com doce de leite lá no Condor. Comprei esse pacote salgadinho e esse aqui, o João pegou lá pras meninas. Pra nós comer, né? E lá no Condor eu gastei, pessoal. R$ 47,06. Ainda teve 40 centavos de desconto. Oi, gente, então, essa foi a nossa compra do mês, né? A gente comprou bastante coisa. A gente comprou o que realmente não tinha. O resto tem tudo, né? O que acaba mais rápido aqui em casa mesmo é o produto de limpeza e produto de higiene também. Mas a ração do Luke demora bastante para acabar. Então, assim, compramos coisas que realmente não tinha, né? E achei que foi um valor super bom. Eu falei pro João que achei que ia ter que passar, achei até que ia passar, né, do valor, porque o cartão que eu peguei, eu gastei um pouco dele antes, né? Porque eu tive que comprar as coisas pro ano novo e tudo mais. Então eu gastei com o meu cartão. E acho que vai chover. E aí, o que sobrou do meu cartão foi 200 e pouco, mais o do João. Então deu super certo, não precisamos passar mais, não precisamos pagar a diferença à parte. E foi isso. E não compramos muita besteira esse mês, chocolate, essas coisas assim, né? A gente comprou iogurte, eu esqueci de mostrar para vocês, mas a gente comprou iogurte também. A mesma coisa que a gente compra todo mês, né? E batata também, que eu tive que já colocar na geladeira porque tá muito calor e já tava começando a resfriar. Resfriar que fala, né? Resfriar, Descongelar. descongelar. E aí a batata, né? E os iogurtes estavam já ficando quentes já, então já falei pro João, o João já colocou na geladeira. E é isso. Achei que deu para comprar bastante coisa. A Júlia metida tá ali aparecendo, né? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem seu like, se inscrevam no canal se não for inscrito, ative o sininho para receber todas as notificações. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!